Amores, olha onde eu estou. Coisa mais linda. Plantação de repolho, repolho roxo, repolho verde e couve-flor. Olha isso. Lindo demais, né? Olha aqui. E vai embora. Vem comigo, eu vou mostrando para vocês. Tá, gente? Fiquei perto da minha casa, na minha cidade. Olha que muito lindo. Eles vendem para a Ceasa, né? De Porto Alegre. Então, olha que coisa mais perto para mostrar para vocês. Isso aqui vai ser virado tudo junto com a terra depois. Olha só, esse aqui é brócolis. Tem lá, tem lá. E lá pra cima, tá os que não foi colhido ainda. Olha isso aqui, gente. Florzinha. Olha que flor mais linda. Aqui já é couve-flor. Olha aqui, gente. Olha aqui. Vamos mais adiante. Então, gente, aqui a máquina já passou, já colheu tudo. E assim, claro, tem algumas que não, que fica, ó. Tem algumas que fica. A máquina não consegue colher. E é isso, gente, que eu tenho para mostrar para vocês. Olha que coisa mais linda. Então, gente, estou saindo, já estou indo. Espero que tenham gostado, tá, dessas lindezas. E não esqueçam, gente, do meu joinha, se inscrevam, compartilhem e comentem aqui embaixo o que vocês acharam. Ok? Abraço, beijo a todos.